Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo da hora que cada um de nós tiver para parar e fazer uma pequena reflexão neste dia. Fazemos esta pequena reflexão a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da união, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Hoje celebramos na igreja São João Eudes. Louvemos o Senhor, demos graças pela sua vida. Do Evangelho de hoje. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Mateus 22, versículos 1 a 14. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se de novo aos príncipes, aos sacerdotes e aos anciãos do povo, falando em parábolas, disse-lhes: O reino dos céus pode comparar-se a um rei que preparou um banquete nupcial para o seu filho. Mandou os servos chamar os convidados para as bodas, mas eles não quiseram vir. Mandou ainda outros servos, ordenando-lhes: Dizei aos convidados: Preparei o meu banquete, os bois cevados estão abatidos, tudo está pronto, vinde às bodas. Mas eles, sem fazerem caso, foram um para o seu campo e outro para o seu negócio. Os outros apoderaram-se dos servos, trataram-nos mal e mataram-nos. O rei ficou muito indignado e enviou os seus exércitos que acabaram com aqueles assassinos e incendiaram a cidade. Disse então aos servos: O banquete está pronto, mas os convidados não eram dignos. Ide às encruzilhadas dos caminhos e convidai para as bodas todos os que encontrardes. Então os servos, saindo pelos caminhos, reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete encheu-se de convidados. O rei, quando entrou para ver os convidados, viu um homem que não estava vestido com o traje nupcial e disse-lhe: Amigo, como entraste aqui sem o traje nupcial? Mas ele ficou calado. O rei disse então aos servos: Amarrai-lhe os pés e as mãos e lançai-o às trevas exteriores. Aí haverá choro e ranger de dentes. Na verdade, muitos são os chamados, mas poucos escolhidos. Palavra da salvação. Diz São João de Eudes: Eis o milagre dos milagres. Maria, que sendo tão grande quanto ela se considera como se nada fosse. Diga aos que temem o Senhor, a sua
o hino do dia de São João Eudes. Já o dia nasceu novamente, supliquemos chorando ao Senhor que nos guarde do mal neste dia e por atos vivamos o amor. Ponha freios à língua e a moderna discórdia, evitando a paixão que nos vela o olhar e a ofrenda da vaidade e de toda a ilusão. Sejam puros os seres no íntimo, dominando os instintos do mal. Evitemos do orgulho o veneno, moderando o impulso carnal. Para que no final deste dia, quando a noite em seu curso voltar, abstinentes e puros possamos sua glória e louvores cantar. Glória ao Pai, ao seu unigênito e ao Espírito Santo também. Suba aos três o louvor do universo, hoje e sempre pelos séculos, nos séculos. Amém. São João Eudes, fundador de duas congregações, a Congregação de Jesus e Maria e a Congregação de Nossa Senhora da Caridade do Bom Pastor, conhecida como Irmãs do Bom Pastor. São João Eudes nasceu no dia 14 de novembro de 1601, no vilarejo de Ri, perto de Argentan, norte de França. Seus pais se chamavam Isaac e Marta e eram profundamente religiosos. João Eudes foi o primogênito de 7 filhos. Estudou com os jesuítas em Caen. No recreio, preferia ir à capela rezar. Quando adolescente, consagrou-se secretamente à Virgem Maria. Depois sentiu o chamamento de Deus para a vida religiosa. Antes de iniciar, porém, completou os estudos. Tornou-se padre. No ano 1623, formado e com a permissão dos seus pais, João Eudes mudou-se para Paris a fim de ingressar na congregação do Oratório. 2 anos depois foi ordenado sacerdote porque já tinha estudado. A partir de então dedicou-se totalmente à pregação da palavra de Deus entre o povo. Neste ministério visitou cidades e vilarejos de várias regiões, como Ile de França, Bretanha, Bolonha e Normândia. Nasce a Congregação de Jesus e Maria, interpretando os sinais dos tempos, inconformado com o rumo que os intelectuais vinham dando à sociedade, sobrepondo a razão em detrimento da fé, em 1643, São João Eudes fundou a Congregação de Jesus e Maria. Para isso, contou com a ajuda de alguns padres de Caen. A missão principal da congregação assumiu duas faces. Primeiro, a formação doutrinal e espiritual dos sacerdotes e seminaristas, e a segunda, a pregação do Evangelho de acordo com as necessidades materiais e espirituais do povo. Além disso, eles difundiam a devoção aos Sagrados Corações de Jesus e Maria. Nasce também a Congregação Nossa Senhora da Caridade do Refúgio, seguindo o mesmo objetivo de chegar cada vez mais próximo das necessidades reais do povo,
São João Eudes fundou a Congregação de Nossa Senhora da Caridade do Refúgio, destinada às mulheres, cujo carisma era atender e auxiliar moças que se prostituíam por causa da pobreza, e também crianças abandonadas para que não se perdessem no futuro. No século XIX, a congregação passou a ser chamada de Nossa Senhora da Caridade do Bom Pastor, e as irmãs passaram a ser conhecidas Irmãs do Bom Pastor. Demos graças a Deus pela vida de São João Eudes. A criação de ordens religiosas foi sempre ao longo de toda a história para resolver problemas da sociedade. E foi nos momentos mais difíceis da sociedade que a Igreja encontrou saída através de grandes santos. Encontrou rumo através da vida de grandes santos. A Revolução Francesa, que se deu em 1780 e tantos, foi um grande desafio, grandes perseguições à Igreja. Da Igreja Francesa, muitos católicos franceses fugiram para o Canadá, para o Quebec, e a Igreja no Canadá deve muito a estes homens e mulheres que tiveram que deixar França, católicos, e vir refugiar-se no Canadá. Os missionários na Revolução Francesa, junto com os missionários da Congregação de Jesus e Maria, São João Eudes, incansável, pregou milhares de missões populares. Os lugares por onde eles passaram foram os que mais tiveram forças para resistir à tempestade antirreligiosa realizada pela Revolução Francesa. Além disso, São João Eudes foi o criador da devoção dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria. Ele foi o primeiro a celebrar, através de um culto litúrgico aprovado pela Igreja, a festa do Imaculado Coração de Maria no ano 1648 e o Sagrado Coração de Jesus em 1672. Hoje essas celebrações integram o calendário litúrgico da Igreja. Foi por onde passaram os missionários, como São João Eudes e seus sucessores, que houve mais força para enfrentar a tempestade da Revolução Francesa contra os católicos. A devoção do Sagrado Coração de Maria e do Sagrado Coração de Jesus devem-se muito à devoção de São João Eudes. A criação da Basílica em Paris, dedicada ao Sagrado Coração de Jesus. Demos graças a Deus pela sua ação. Dizia São João Eudes: amemos a Jesus com o coração de Maria e a Maria com o coração de Jesus, e não tenhamos senão um só coração e um só amor com Jesus e Maria. São João Eudes. Dizia São João Eudes: a esperança é um tesouro de gozo e consolo indizível, apoiada na palavra de Deus e na eterna verdade. Jamais admite confusões. O Convento das Irmãos do Bom Pastor, na cidade do Porto, Portugal. Grande ação estas irmãs fizeram ao longo dos tempos na cidade do Porto, Norte de Portugal. Nós somos o povo do Senhor.
Oração a São João Eudes. Ó São João Eudes, defensor das mulheres marginalizadas, por sua presença pedimos que concedas auxílio a nós que necessitamos de sua poderosa intercessão, de modo especial às mulheres que sofrem agressões físicas e morais. Concede a elas e a todos os que estão à margem da sociedade proteção e defesa de seus direitos. Amém. E neste momento de angústia para o mundo, olhando com apreensão para o Afeganistão, rezemos por todas as mães, por todas as mulheres do mundo, sobretudo nesta situação de perseguição e de ofensa à sua dignidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.